Vocês são brasileiros? Oh, então estamos em casa. Essa ficou mais engraçada ainda. Vocês, isso é de vocês? É um motorhome? É um motorhome? É isso. Deixa eu filmar um pouco aí dentro. Obrigada. Tem, oi, tem uma cama. Com licença. Com vontade. Tem uma geladeirinha ali, ligada na bateria, segunda bateria. Tem um transformador de voltagem, eletricidade. Em cima tem um painel solar, uma televisãozinha. E compartimentos. Ó, os compartimentos que ele tá falando. Ventiladores. Quem é que montou esse motorhome? Um amigo do Ricardo. Vocês moram aqui em New Sul, Vale, ou em algum outro lugar? Eu moro em Byron Bay. Ah, em Byron Bay. E eles estão... O Ricardo mora em Sydney. Aí tá aqui por causa do festival, do evento. Sim, do evento. Então, o proprietário do motorhome é o cara que tá lá em cima. Ele que tá com ela. Muito criativo, aquele deck lá. Sim, sim. O terraço. Com certeza. E vocês chegaram quando aqui pro evento? A gente aqui faz uns 3 dias. Estão acampados nesse local há 3 dias? Não, eu tô com a minha van lá no final da rua. Ah, você tem uma camper van? Sim, sim, sim. Tá legal. Já tem os cachorros. Ah, tô complementando esse vídeo aqui desse motorhome artesanal dos brasileiros que moram na Austrália. Você é o proprietário? É um amigo meu, amigo australiano que eu já conheço há 15 anos. Ele te emprestou para você vir aqui no evento? Sempre que eu venho para cá, eu subo com esse carro dele. Ah, ele está se dispondo a mostrar rapidamente. Mostrar a base do surf do... Que eles vieram para o campeonato internacional de surf que está acontecendo aqui na praia de Durambá. Olha as pranchas. As pranchas, que baseia 3 passageiros, que nós somos 3 amigos. Viajam 3 e pode dormir alguém aqui, né? Também se precisar, lógico, mano. Cabe deitado aí tranquilo. Beleza! Valeu, eu vou fazer a externa agora dele aqui. Aqui estão os 3 brasileiros, estou conseguindo captá-los na câmera. A montagem é numa Iveco. Eu vou ver se eu consigo ainda descobrir o modelo da Iveco. Olha aqui o que mais ele tem. Aqui água. Água. E essa lenha? Para fazer fogueira. Ah, para vocês cozinharem? Me diz uma coisa, tu sabe que... Faz fogo e churrasco. Faz fogo e churrasco. Tu sabe o modelo dessa Iveco e o ano? Não sei te falar exatamente. Que... Não sabe? Mas tudo bem. O meu australiano, ele tem o carro na mão, sempre que eu vou pra cá, ele... Ele te empresta? Ele não usa direto, é uma madeireira enorme aí. Sim. E vocês têm essa autonomia porque tem placa solar, né? Eu vi o painel lá dentro. É. Tem 2 freezers lá dentro, grandes até. E... Televisão, mas a televisão eu te desconectei os cabos e guardei porque a gente não tá aqui pra ver televisão, né? É, vocês estão aqui pra curtir o campeonato, ó. 5h15 da manhã, eu tava na água hoje já, surfei até às 7h30 quando começou a bateria. Sério? Tem que ver. Arruma aqui, toma um café e assiste a galera pegando as ondas aí. Beleza, muito obrigada pela atenção de vocês. Tá, tchau. Olha, ele tá me mostrando mais baús que tem no exterior. Isso. Com equipamentos inflado, de camping. Barraca, aqui a barraca. Bateria do painel solar, né? Que carrega. O painel solar tá ali no teto o tempo todo. E nesse compartimento, o que esse tem? Esse eu preciso abrir, não tô com a chave. Não, mas o que que tem nele? Só me fale, por favor. Não sei te dizer exatamente. Ah, mas não... Vou ser sincero, né? Tem um outro ali embaixo também, ó. Eu queria saber uma coisa, fiquei curiosa para o seguinte, a questão térmica. Não é muito quente? Não. Impressionante, você acredita? Esse alumínio, mas tem, com certeza tem uma insulation dentro. Ah, são... eles fizeram... É, o rapaz que, esse meu amigo meu, são da construção. Os pais italianos, já mais de 40 anos, são do mercado, tem loja Maitro, tem deles. Então o cara fez na garagem pra ele. Ele fez um isolamento. Alumínio, insulation, fechou com plywood, proxy e carpet, black carpet. And on the side. Ok. É, aqui vai um pouco de português, um pouco de inglês. É, mistura, mas a gente se entende. Talvez a gente esqueça algumas palavras em português. Quantos
quantos anos você tá na Austrália? 15 anos e meio agora. Ah, já fala mais inglês do que português. É. Uma filhinha australiana de 6 anos e meio. Sério? Sim, que maravilha. E eu fico agora vivendo aquela vida que a gente sempre sonhou, né? No Brasil, só que a gente não tinha dinheiro, não tinha tempo. Lá você ganha dinheiro ou trabalha, né? Aqui dá pra fazer as duas coisas, né? No Brasil você tem tempo e não tem dinheiro. Você tem dinheiro e não tem tempo. Você é escravo do mercado. Aqui é possível você unir lazer e trabalho, né? Sempre viajando aqui, decidindo ir pra cá, 8, 9 horas no carro desse, você nem sente, né? Não. Você dorme. Cada dia dorme num lugar. Quero dormir aí, quero dormir em Snapa, quero ir pra Byron Bay, fico lá uma noite, volto. Bem por aí. Não tem preço, né? Não tem. Inigualável. Sempre que a gente vem aqui, porque o mais engraçado é você ver o que tem de australiano que vem e até brinca. Oh, fica na minha casa que eu fico no seu carro. Eu posso, quer trocar? O cara chega aqui e diz, bye. Vamos fazer uma permuta uma noite na minha casa e eu aqui curtindo essa paisagem, olha. Deitado na cama, vendo a zona. Se você quiser fazer o teste? Vamos fazer o teste, veja só. Entra ali, fique à vontade, deita ali. Olha do que ele está falando. Eu vou entrar novamente no motorhome. Esse vídeo vai ser muito interessante. Vejam aqui, ó. Acabei de deitar na cabeceira e tô vendo. Inclusive, eu tô vendo lá na ponta dos moles o campeonato acontecendo. Como eu tô filmando de celular, não adianta nem eu querer usar o Zoom, mas o campeonato está acontecendo bem lá na ponta. Eles estão assistindo, chegou uma amiga agora e eu atrapalhando um pouco a vida deles, mas ao mesmo tempo demonstrando essa maravilha que é possível com as casas sobre rodas.